sim ou não? Não, não sei. Aí, ó. Pode ir. Na peixe. As molas do... Então, ela tem 10 elementos. Não era feita para esse fim, é um fim militar. Então você vê que o militar transmite, por exemplo, lá em 13 MHz, a Marinha, lá em 13 MHz, a parte da música, né? É, lá em 13 MHz, o meio cliente com vocês aqui, olha. Nesse tempo de laço, de lugares já plenamente determinados, você coloca a montana. Foi ali que o Wagner parou. Aí tá ruim, não chegamos ainda. Chegou já? Chegou, Chico. E aí, mano? Cadê o... Então, para aí antes pra gente fazer uma estratégia aqui. Legal, vamos ver a estratégia. Pera, montando a antena aí, mano? Beleza. Começando o preparativo, já tiramos tudo de cima do caminhão. Pronto, já vai pescar ali. Isso aí. Jogado no chão. E aí, o que você trouxe aí? Gente, está quase tudo pronto. Veja a nossa barraquinha, a nossa estação. Vamos que vamos. Agora os rádios sobre a mesa. Tá, vamos... Vamos pra frente, é isso aí, gente. Ah, 746 Pro. Depois de um longo e tenebroso inverno, encontrei a câmera. Gente, esse lugar é um paraíso. O sol está se pondo, olha que solzão vermelho. Quem está dormindo lá dentro? Ah, o cheiro, né? Olha que cor de sol. O sol já se pôs, tá, gente? Isso aqui é. Já vi ele afundando no horizonte. É, ficou muito escuro, agora para filmar tudo tá ruim, mas amanhã a gente pega mais imagens aí, né? Aqui vai dar uma força, achei a câmera. Tá certo mesmo, pegaram o cabo aqui? Não, assim, ele pegou meu cabo e levou. Já fez a chupeta? Obrigado, hein? A gente que agradece aí. Pô, você não pode falar no rádio, cara? Tá precisando do operador aí, senta com nós lá, viu? Você tá lá, você quer concurso, vamos lá. Você nunca foi no rádio amador? Não. Ah, o outro, por favor. Filho, não quer fazer favor, não? Pode falar que eu tô gravando. Qual que é o favor que você quer? Eu não comi ainda. Não, era dar o pulinho que você tem embaixo, pegar um pão de forma lá naquela sacola. Eu trazer pra você um miojo, tá? Opa, miojinho, tá? Esse é seu, viu? Tá prontinho aqui. Obrigado, vai. Obrigado, seu, Pera. Torta, tudo seu, viu? E o Chico, vai comer o que, Chico? Esse miojo aqui de pimenta. Miojo de pimenta, cadê? Olha aqui, olha aqui, ó, vê que delícia! É isso aí. Se virar, tortinha, ele trouxe vários doces, paçoquinha. O que mais você trouxe de bom? Olha, temos também mocotó, gente, olha. Mocotó pra quem gosta, mocotó, viu? Carlão, e caloria, tem bastante. Paçoquinha também. Tem paçoquinha. Olha, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha, gente, muita paçoquinha doce aí. Pura pra... vitamina F. Agora deixa eu mostrar como é que é a nossa cozinha aqui. Aqui é a barraca, né? A cozinha é uma toca, ó, tá vendo, ó? Deixa eu pegar. É uma toca de árvores, ó. É um abrigo aqui que tem natural. Abrigo natural. Não chove nada aqui, tá chovendo lá fora, aqui não chove. É, aí não chove, ó. Legal, né? A barraca tá aqui. Pô, essa lanterna é tão boa que dá pra usar ela de iluminação de vídeo. Eu acho que eu vou fazer umas gravações com ela. Quadrinha apontada pra Votuporanga, mas o senhor Fábio não, a gente não escuta. 6 metros, tá lá pra Europa, sei lá pra onde, quando que tá? Olha a lua ali, ó. A lua tá ali, ó. E a outra vertical tá ali. Primeiro combatente já está de pé. Bom dia, senhor Marcelo Pera. Que frio. Branca de neve pela primeira vez, ainda.
Bom, gente, estamos aqui na Pedra Grande Atibaia, 1380 metros de altitude, um visual maravilhoso. Nós aqui nessa barraquinha apertada, no concurso do VHF Rio de Janeiro, muitos contatos, propagação excelente. Vem com a gente então, gente. Vem com a gente então, gente, é uma maravilha, né? Vem com a gente então, gente. Vamos aqui começar a operar 6 metros agora, hein? Você conseguiu resolver os problemas aí? Opa! Tudo certinho? Tudo certinho. Isso aí, vamos conter. A bateria. Tá? O motor tá aqui. Rádio. 2F top. Agora vamos lá fora filmar. Põe o cat, vai funcionar o cat. Eu quero o cat. Vamos lá gravar lá. Aqui tá a antena, quadra cúbica, 7 elementos. Depois a gente vai tentar montar as outras duas lá, que foi lá fora. Aqui tá 6 elementos para 6 metros. Quer que eu fale agora? Deixa eu te falar. Não precisa, aqui são 12 elementos, calma, FO. Positivo, positivo. Eu te envio 59 em Golf Golf 66 Romeo Tango. Eu te envio 59 em Golf Golf 66 Romeo Tango. Zulu Whisky 1 Foxtrot em Golf Golf 77 Golf CW, Lima. CW, confirma? CW. O cara não carregando as coisas. Não, você tem que ser 44 de dezembro. E aí, Carlão? Fez frio hoje, né? E esse gerador aí que tá mudando onde? É, não. Falei, e esse gerador enchendo o saco a noite toda? E esse gerador enchendo o saco a noite toda? Ah, não dormi nada essa noite. Quadra virada pra Rio de Janeiro. 540. Iag de 6 virada pra 40, 50, São Paulo? 40. É São Paulo, capital. E a outra Iag virada pra Santa Catarina. Acabamos de fechar. 5BLU, é o pico do Jaraguá. Vamos ver se dá pra mostrar. Tá? Não é o pico do Jaraguá. Já tá vendo aí, né? As outras antenas estão ali, ó. Você vê que a gente tem esse barranco, esse morro, e não tem como subir lá. Até tem, né? Teria como levar algum equipamento para operar lá de cima, mas olha, é muito mais alto do que aqui onde a gente está, né? Aqui é pedra rachada, o pessoal chama de pedra rachada. Eu nem mostrei para vocês onde ficou a... A gente puxou um cabo seu flex aqui, ó. Porque não tinha muita opção de pôr a vertical, né? Aí eu puxei um seu flex de mais ou menos uns 50 metros aí. E o Pera, junto com o Carareto, montaram a antena aqui em cima da pedra. Ó, ficou legal aqui, né? Ó. Vou mostrar pra vocês que o visual aqui é bem mais legal. Eu queria ter montado a estação aqui, mas estava meio ruim, ó. Tá, vou subir lá. Vocês veem que o visual onde a antena está aqui é bem melhor do que onde a gente está lá embaixo. Mesmo assim, ainda tem alguns obstáculos lá pro lado do Rio de Janeiro, hein. Me dera montar a estação aqui em cima, ó. Aqui é o lugar, hein. São Paulo, sul não, litoral, né? Litoral sul do Rio. E o resto é, ó, Jampi, Santa Cantareira, Pico Jaraguá. Vai embora, ó. Voltando pro Lopo aqui, ó. O Lopo é ali, ó. Tá, 6 metros ali.
Pera, tá dormindo? Tá dormindo aí ou tá ouvindo rádio? Tô caçando estação. Ah, caçando estação. E aí, Milê, beleza? É, tá caçando. Tô caçando estação aqui, gente. Olha o Chico lá caçando pedra também, ó. O Vladimir é meio cocôzinho. Chico lindo lá. Não, cocôzinho. Isso é uma cidade, não é uma menininho lindo.